Saber que a sua música tá atingindo o coração ali, cara. Comunicar. Então, assim, abre os olhos, pelo amor. Cadê? Tem que. Acho que comunicação. Pessoa. Porque a gente fala aqui. Magela. A gente implora. Magela. A pessoa não escuta. Que tem que abrir. Magela. Olho, irmão. Vou orar por você, Senhor.